Larissa está atenta às informações que estão sendo repassadas e acredita que esta é uma ótima oportunidade para enriquecer seu currículo. E mesmo sendo caloura do curso de Ciências Contábeis, ela já pensa no futuro. Pode explicar bem os projetos que tem, as oportunidades que a gente pode ter, que não é só uma sala de aula ali, mas essas coisas científicas que podem aumentar, às vezes, até o currículo da gente na hora de procurar um estágio, alguma coisa assim. Assim como ela, mais de 2.150 novos acadêmicos estão sendo recepcionados pela reitoria da Unicentro e direções dos campi Santa Cruz, Sereteg e Irati. Os calouros foram aprovados nos vestibulares de inverno e verão e iniciam agora sua vida acadêmica. Para tanto, precisam conhecer a estrutura ofertada pela universidade, setores administrativos e pedagógicos, laboratórios, conselhos superiores e os diversos projetos de pesquisa e extensão que eles poderão fazer parte foram apresentados em um vídeo institucional produzido pela Coordenadoria de Comunicação Social. E foi dessa forma que a Larissa descobriu também que a Unicentro é uma das melhores universidades do país. Coisas que eu não sabia, que a universidade tinha também esse mérito no Brasil todo, né, que são tantas universidades e ela está assim, num ranking bom, assim, né, numa colocação boa que eu não sabia. Além de conhecer seus direitos e suas obrigações enquanto acadêmico, o calouro Everaldo, de letras português, gostou de saber de que forma a Unicentro utiliza as verbas que recebe do governo do estado. A situação financeira que está também, né, do que é nos disponibilizado, mas que foi cortado os gastos também é uma parte importante de nós sabermos os recursos que são oferecidos para a universidade e que muitas vezes nós queremos, mas não temos a oportunidade de receber por questões também do próprio governo, questões políticas e administrativas. Que envolve. É dessa forma que a Unicentro recebe seus novos acadêmicos, apresentando a eles a estrutura que está disponível para que tenham uma graduação de qualidade. Mostrar a ele a relevância do ensino superior, a importância que é ele participar de todas as atividades que a universidade oferece, essa acolhida muito boa na universidade, certamente fará um diferencial na sua formação. A recepção aos calouros 2014 continua. No campus Sereteg será na quinta-feira, dia 13, e em Irati, na segunda-feira, dia 17 de março.